Oi, gente. Oi, gente, a gente está fazendo um vídeo comendo doces muito estranhos. Gente, por favor, deixem o like, se inscrevem no canal. Deixa eu abrir e se inscreve. Isso, corta a marca. A gente vai provar doces tipo esses aqui, ó. Esses. Não deve ser, não. Não deve. Tá, vai. Eu não quero esse, não. Que lixo. Não quero. Então pega dois. O desafio é comer. O desafio é comer, cara. Isso aqui vai pro YouTube, vai. Isso. Então pode jogar, vai, que senão. Se alguém odiar, não baba no lixo. 3, 2, 1. Muito ruim. É bom. Eles foram cuspir, gente. É bom. É mó bom. É mó ruim esse doce. Não come. Come, é muito bom. É muito ruim. Ai, meu peito. Oi, gente, voltamos. Eu odiei o doce. Eu amei. Pode ser daí que a gente não consegue gravar? A gente já deu achei um. ruim. Tá. Eu falo agora. Ah, putz, odeio isso. Também. Eu não quero. Tá, vamos, é só vamos. É por vocês. Deixem o like, se inscrevam no canal. E por favor, se conseguirem, amanhã eu vou fazer uma live. Vocês podem mandar muito dinheiro pra mim. Mano, olha esse bagulho, cara. Olha isso. Uma dentadura pra minha boca. Olha aqui, ó. Ó. Funciona muito bem. Meu Deus, não tá aparecendo, Deus. Não consegue chegar. Aqui, ó. No 3 nós comemos. 1, 2, 3. Esse doce é muito ruim, gente. Nossa, ó, gente, eu vou fazer a maior desafio de tudo. Eu vou comer o saquinho inteiro. Deixa muito like, eu não sou o Gentil, como eu sou legal. Eu vou fazer o melhor desafio. Deixa o like, deixa o like. Como eu sou legal, eu vou fazer o melhor desafio. Caraca! Eu achei que... Não. Eu como. Então por que você cuspiu? Você quebrou a câmera. A câmera caiu.